Caríssimos irmãos, a grande família Regina Fidei, aqui está falando Odair. Hoje nós conseguimos bater a meta do calendário, da campanha do calendário, e ultrapassou. E o que significa? É que nós podemos fazer mais. Quem sabe a gente consegue chegar a 20 mil. E eu peço então àqueles que estão entusiasmados, querem ter seu calendário, querem ajudar na campanha, etc., continuem ajudando, porque evidentemente todos que ajudarem não só estarão favorecendo para que outras pessoas que não podem ajudar tenham o calendário do Padre Pio nas suas casas, estarão fazendo um apostolado pessoal, como também estarão garantindo o seu calendário. Muito obrigado a todos, que coisa fantástica, e muito obrigado, sobretudo, ao Padre Pio, porque nós tivemos que ter uma boa dose de confiança durante esses meses aqui, e parece que vale a pena ter confiança. Recomendo para todos muita confiança. Muito obrigado. A nossa campanha continua essa semana para ver se a gente consegue fazer mais calendários. Um abraço a todos. Que Nossa Senhora, Padre Pio, abençoe a todos aqueles que colaboraram com essa campanha. Olá, amigos e amigas da Associação Regina Fidei. Olá, filhos, membros do grupo Protegidos do Padre Pio. Estou aqui hoje num dos momentos mais agradáveis do meu dia. O momento mais agradável do meu dia é a hora que eu falo do Padre Pio, né? Falar do Padre Pio é uma verdadeira delícia, sobretudo quando a gente pode transmitir coisas muito bonitas a respeito do Padre Pio, que essas coisas podem ser vistas por milhares, milhares de pessoas do Brasil inteiro. Eu recebo comentários aqui maravilhosos. Que coisa boa, sabe? Isso me estimula a fazer esse apostolado, né? Eu peço duas coisas, as orações de vocês para que eu possa continuar fazendo todo dia, contar alguma coisinha do Padre Pio. E em segundo lugar, eu peço que vocês compartilhem esse vídeo, que vocês se inscrevam no canal, porque vocês vão ser sempre avisados das novidades, né? Coloquem um like, só que inscrever no canal é muito mais interessante, porque você imediatamente é colocado na missa das súplicas do Padre Pio, que será realizada na próxima quinta-feira, depois que você clica, ok? Toda semana tem, mas a semanal é para os membros do grupo Filhos Protegidos do Padre Pio. Esses ajudam no apostolado, eles têm mais de entre 50 e 60 missas por ano, é uma maravilha. Mas a sua está garantida na hora que você se inscreve no canal, tá bom? Hoje eu vou contar uma história aqui de um general do exército que foi repreendido severamente pelo Padre Pio. Eu vou contar a história aqui. Em fevereiro de 1958 ou 59, portanto, o Padre Pio nessa época tinha 71, 72 anos, né? Era jovem para os dias de hoje, né? Um ex-general do exército reformado, Tose de Voghera, foi para São Giovanni Rotondo conhecer o Padre Pio. O ar estava gelado. No caminho, para subir ao convento, ele avançava com dificuldade por causa das violentas rajadas de vento que tiravam o fôlego. Após uma meia hora, aliás, eu conheço aquela região, eu fico imaginando em 1958, devia ser tremendo subir aquelas montanhas para chegar a São Giovanni Rotondo. De carro, a gente já tem uma sensação que nunca vai chegar. Você vê, de repente, a montanha, São Giovanni Rotondo, você fala, estou chegando. E aquilo anda, imagina como que era antigamente. Então, ele estava no caminho para subir ao convento. Ele avançava com dificuldade por causa das violentas rajadas de vento que tiravam o fôlego. Após uma meia hora de sofrimento, chegou ao pequeno santuário de Santa Maria delle Grazie, 1954, então devia ser a igrejinha antiga, que era pequenininha, né? Aliás,
E há tanta gente nessa igreja visitar o Padre Pio que, horas tantas, existe um fato que os padres falaram: bom, vamos criar uma igreja para mais pessoas, não sei, para tantas mil pessoas, não me lembro. Que é a atual igreja, não o atual santuário, mas a igreja que está do lado da igrejinha, ali na Praça de São Giovanni Rotondo. E o Padre Pio fez um comentário qualquer dizendo: não vai dar, essa igreja é uma caixa de fósforo, não vai dar. Quer dizer, já sabia que ele ia encher a igreja. Após uma meia hora, ele chegou na igreja, Santa Maria, e viu então o vulto de um frade. Era Padre Pio que o esperava na porta da igreja. Nossa, que coisa. Eu adoraria ser esperado pelo Padre Pio, principalmente na porta do paraíso, como ele prometeu para os filhos espirituais dele, né? O santo o deixa entrar para que possa se abrigar, indicando com o dedo o redemoinho de neve que tinha lá fora, que unia o céu com a terra. Ele diz: olhos, incários, são seus soldados, você deixou que os fuzilassem todos. Poxa, que mistério. O que significaria isso? O santo, tocado, sem palavras para replicar, como que repuxado, encontrou-se novamente no meio da tempestade, né? O general, enquanto se afastava, o vento levou seu chapéu, mas uma moça o apanhou. Vamos descer juntos? Disse-lhe a moça, entregando o chapéu. Confortado por aquela presença delicada e gentil, ofereceu o braço para aquela criatura e sentiu a necessidade de conversar. Contou seu encontro com o Padre Pio e a dura reprimenda. Lembra que eu comentei que algumas vezes o Padre Pio era duro, ele dizia as coisas como elas eram. Não ficava com rodeios, não. Mas ele sabia para quem ele devia, com quem ele devia ser duro e com quem ele poderia ser mais paternal, etc. O Padre Pio, o discernimento que ele tinha dos espíritos é que o ajudava a dosar bem a sua atitude. Contou seu encontro com o Padre Pio e a dura reprimenda. Aqui está dizendo: eu, dizia o general, era somente o presidente do tribunal. Havia o acusador, havia o tribunal, havia graves fatos de deserção e outros crimes. Então aqui está a chave do mistério. Quer dizer, o Padre Pio diz: você matou seus soldados, né? Você deixou que eles fossem fuzilados. E ele diz: não, eu era o presidente dessa espécie de supremo tribunal lá do exército, em que ele apenas condenava, mas ele matou. E o Padre Pio não achou isso certo para ter falado isso, né? Então ele dizia, e o homem falava, como se quisesse se livrar da condenação que há pouco havia recebido o santo. Estava num estado de grande agitação. Chegando ao hotel, agradeceu a gentil senhorita e pela companhia, acrescentando: vou pegar a mala e vou embora, desesperado. Meu Deus, o Padre Pio não atendeu ele, fez uma acusação tremenda, ele ia embora desesperado. Olha só. O que o Padre Pio podia fazer por esse homem, né? Será que ele não fez nada? Continue ouvindo aqui que vocês vão ver o que o Padre Pio fez por esse homem desesperado. Vai para o quarto, recolhe os poucos objetos pessoais e pede ao porteiro que lhe chame um táxi. O táxi chega imediatamente. Sobe no carro e grita: Foggia! É uma cidade lá perto. Foggia, estação ferroviária. General, acostumado a mandar, foi incisivo. O motorista percorre a Avenida dos Capuchinhos, entra na cidade e, no cruzamento central, ao invés de ir para a direita em relação à Foggia, continua reto rumo ao Monte Sant'Angelo. Bom, chegando em frente ao cemitério, o motorista para e diz: pronto, o senhor chegou, pode descer. Olá,
não levou para a estação de Foja, levou ele para um cemitério e disse: pronto, o senhor chegou, pode descer. Eu disse que me levasse a Foja, grita o general acostumado a ser obedecido. Sim, mas o senhor chegou, responde o motorista com toda a calma. O homem fica agitado, fora de si, paralisado. Por quê? Porque na voz do motorista, cujo rosto ele não conseguia ver, ele ouve o sotaque e o tom de voz do Padre Pio. Após alguns instantes de silêncio, ele diz: leve-me de volta ao hotel, por favor. E o outro obedece. O Padre Pio foi buscar esse homem, foi resgatar esse homem, porque o Padre Pio queria fazer bem para a alma dele. O Padre Pio queria que ele ficasse em San Giovanni Rotondo. O Padre Pio não queria que ele fosse embora. E o Padre Pio se transformou, é um milagre, num motorista de táxi para conduzi-lo de volta. Você que está me ouvindo, é ou não é verdade que muitas vezes nós saímos do caminho certo e nós precisamos de alguém que nos traga no caminho de volta? Isso acontece muito. Às vezes a gente sai muitas vezes fora do caminho. Muitas vezes. Mas a misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo, pela intercessão de Nossa Senhora, nos traz no caminho de volta. Eu gostaria que ao ouvir esse relato do Padre Pio, isso fosse uma ocasião de graças para você e também uma ocasião de retomar o caminho de volta, né? Se você não conseguir retomar o caminho de volta agora, imediatamente, porque às vezes faltam forças, as circunstâncias, reze para o Padre Pio, né? Pede para ele pegar o táxi dele e ir te buscar. Pede para ele não te largar no cemitério, mas para ele te largar na frente da porta do grupo dos filhos protegidos do Padre Pio. Porque aí você vai ficar unido a ele, você vai falar do Padre Pio, vai fazer apostolado do Padre Pio, vai ajudar a divulgação do Padre Pio, e com isso o Padre Pio vai lhe dar muitas graças, e o táxi do Padre Pio toda hora vai lhe buscar e colocar você no caminho certo. Quem quiser fazer parte desse grupo, quem quiser pegar esse caminho, quem quiser tomar esse táxi dirigido pelo Padre Pio, entre aqui embaixo, na descrição do vídeo, e se inscreva como filho protegido do Padre Pio e nos ajude nesse apostolado. Os que quiserem fazer mais, compartilhe esse vídeo, dê like, se inscreva para sempre repetir, sempre poder ouvir coisas novas e poder entrar na próxima missa dos filhos protegidos do Padre Pio, da próxima quinta-feira, né? É uma missa só, que é a próxima, mas se você se inscrever nos filhos protegidos do Padre Pio, vai entrar em todas as missas, enquanto você for membro desse grupo. Faça isso, que o Padre Pio nos abençoe a todos, que o Padre Pio, com seu táxi do céu, nos coloque no bom caminho. Até a próxima. Fica comigo, Senhor, pois preciso da tua presença para não te esquecer. Sabeis quão facilmente posso te abandonar. Fica comigo, Senhor, porque sou fraco e preciso da tua força para não cair. Fica comigo, Senhor, porque és minha vida e sem ti perco o fervor. Fica comigo, Senhor, porque és minha luz e sem ti reina a escuridão. Fica comigo, Senhor, para me mostrar tua vontade. Fique comigo, Senhor, para que eu ouça tua voz e te siga. Fica comigo, Senhor, pois desejo amar-te e permanecer sempre em tua companhia. Fica comigo, Senhor, se queres que te seja fiel. Fica comigo, Senhor, porque por mais pobre que seja a minha alma, quero que se transforme num lugar de consolação para ti, um ninho de amor. Fica comigo, Jesus, pois se faz tarde, o dia chega ao fim, a vida passa e a morte, o julgamento e a eternidade se aproximam. Preciso de ti para renovar minhas energias e não parar no caminho.
Está ficando tarde. A morte avança. E eu tenho medo da escuridão, das tentações, da falta de fé, da cruz, das tristezas. Oh, quanto preciso de ti, meu Jesus, nesta noite de exílio. Fica comigo nesta noite, Jesus, pois ao longo da vida, com todos os seus perigos, eu preciso de ti. Faze, Senhor, que te reconheça como te reconheceram teus discípulos ao partir do pão, a fim de que a comunhão eucarística seja a luz a dissipar a escuridão, a força a me sustentar, a única alegria do meu coração. Fica comigo, Senhor, porque na hora da morte quero estar unido a ti, se não pela comunhão, ao menos pela graça e pelo amor. Fica comigo, Jesus. Não peço consolações divinas, porque não as mereço, mas apenas o presente da tua presença. Ah, isso sim te suplico. Fica comigo, Senhor, pois é só a ti que procuro. Teu amor, tua graça, tua vontade, teu coração, teu espírito, porque te amo, e a única recompensa que te peço é poder amar-te sempre mais. Com este amor resoluto, desejo amar-te de todo o coração, enquanto estiver na terra, para continuar a te amar perfeitamente por toda a eternidade. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, que se louvado seja Maria, e boa jornada a todos.